Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded Alien Dawn. A Samantha tá montando ali mais uma matriz de produção, né, pra fazer aqui a terceira impressora, né, pra eu ter um rate aí de 90 por dia, né. Eu não, acho que eu não cheguei a mostrar, mas aqui, ó, é por dia, tá? Então a cada 24 horas gera, na verdade a liga de metal é 24 horas, pedra a cada 18 horas, ó. Silício 24 e combustível também 24 horas, tá? Então, depois que estiver pronto, se eu tiver já ligas de metal o suficiente produzidas, 90 por dia, dificilmente eu vou gastar mais que isso, mais do que 90 por dia, ele inicia a produção pra mim de combustível líquido automaticamente aí, sem eu precisar dos grãos, né? Combustível, como eu já demonstrei no episódio passado, já não é mais um problema realmente, certo? E por que que eu iniciei esse episódio daqui? Porque eu recebi um sinal de segurança, certo? Este sinal de segurança, ele está aqui, ó. E pode ser que seja um sobrevivente. Então o Queen vai lá. Inclusive ele está em euforia no momento. Vai lá, Queen. Resolve pra nós. E aí vamos mandar a Mac nos detritos aqui pra trazer mais recursos. Ah, o balão não foi construído ainda. Tá só entregue os materiais. Beleza. E vamos acelerar aqui. Eu tô praticamente na sequência do episódio passado. Colheita perdida. Ok, ok, ok. Tá tranquilo. Não tem problema, não. Tô preocupado com isso. Vai, Samantha. Termina esse troço aí. Ó, os tempos de produção são esses aqui, tá? Pra eletrônico, 6 horas. Meio-dia, né, inteiro. Núcleo, 12 horas. Célula de energia, 12 horas. E eu preciso de cristais de energia, que eu nunca nem achei esse item. Cristais de energia. Matriz de produção, 12 horas. E núcleo de robô, 12 horas também. Certo? Ela vai fazer a última ali. Depois ela volta pra pesquisa pra terminar o robô grande e a gente começar a fazer os núcleos. Samantha, aproveita que você terminou e constrói o produtor de material. Sinal de segurança, vamos ver. Uma cena impressionante me esperava quando o balão se aproximou do local do acidente. A silhueta oval metálica de um arsenal quase intacto no meio a detritos de uma floresta em ruínas, ainda dominada pelas chamas. Animais em pânico, presos no incêndio, tentavam fugir, muitos outros jaziam mortos espalhados pelo local. Suspeito que, se deixado como está, o interior do arsenal explodirá devido à pressão causada pelo calor. Churrasco grátis, talhe o máximo de animais possível. Apague o incêndio para que possamos visitar o local depois. É claro, né? É claro. Eu removi a arma do Talas, tá marcando aqui que o Talas tá sem arma. É de propósito, tá? Porque eu quero começar a desmontar as armas conforme eles forem assumindo os robôs. Pelo que eu percebi, o robô, ele não consome nada, tá? Pelo que eu percebi, ele só fica com a integridade ali. Talvez ele tenha que ser reparado depois de um certo tempo, né? Ele já eliminou 75 animais já, ele já tá fazendo o serviço dele. E aí com eles em cima do robô aqui de combate, né? Eu não preciso de armas, né? Na mão, não faz sentido. E aí, Queen, vai voltar ou não vai? Voltou. Voltou com um mingauzinho ali. E ele vai dormir, beleza. Deixa ele dormir, deixa ele descansar. Achei que era um sobrevivente, mas falhou. Bom, ao que tudo indica, né? Tá bem tranquilo aí. A produção de energia versus o consumo, né? Tá bem de boa. Tô gerando 610 aí, consumindo um terço disso aí praticamente. Então, detritos de nave é perto? Nem vale a pena mais. Nem vale a pena, esquece isso aí. Já foi o tempo que eu dependia dessas tranqueiras aí. Pneumonia na Mac, ok. Já suprimida, cheio de antibiótico, agora a galera tudo drogada, né? Samantha pesquisando, Mac montando processadores, Talas montando processadores, ok. E aqui, ó, e as 90 barras de ferro sendo produzidas aqui ao mesmo tempo. Acabou meus galhos. Como é que tá aqui o chão? Vamos ver aqui desse adubo aqui, ó. Diminuiu pra 147. Bom, já tem barro aqui, ó, já tem 184 quadrados de barro, ó, nessa área aqui, que era praticamente areia pura. Agora só tem lodo e cascalho, né? Ou seja, os blocos que tinha de areia já foram transformados em cascalho, né? Depois de cascalho vira lodo e depois de lodo vira barro, que aí taxa de crescimento é 100%. Show de bola. Achei legal essa planta. Essa planta eu achei bem bacana. Vou cortar aqui mais um pouquinho de galhos que tá faltando pra produzir o cimento. Estranho, era pro Talas estar indo cortar ao invés de produzir. Tá, o Edmund já tá fazendo ali outro núcleo. Que eu vou precisar. Eita, o Edmund pediu a Samantha em casamento. Será que ela aceita?
Será? Vou aumentar esse galpão, vamos lá. Agora que eu já tô com tudo encaminhado aqui, eu ia fazer no episódio passado, acabei não fazendo por causa da altura, né? Tive problemas com a altura e com o terreno. O problema é que o jogo permite que eu construa aqui, por exemplo. Ah, conforme eu vou mudando a altura, vai mudando o terreno. Se eu puxar daqui pra cá, ele permite? Permite, mas a altura não bate, né? É, a altura não bate. Poxa. Bom, vou dar essa diferença de altura mesmo. Puxar até aqui, ó. Coloco uma escadinha lá. Certo? Aí eu ponho uma escadinha aqui no canto. Animais agressivos. Temos 10 junos. Tá, tranquilo. Ataque fraco. Vou abrir esse bloco aqui, ó. Parede de carbono. Pode desconstruir. E aí eu coloco uma escadinha aqui. E aí temos mais um galpãozinho aqui para colocar as coisas aqui para dentro. A minha ideia é que esse galpão acompanhasse o tamanho desse outro aqui, né? Mas a altura ficou meio estranha. O jogo permitiu que eu construísse com 5 de altura aqui, não sei como. Não faço ideia. E aí, o ataque vai vir ou não vai? Balão tá pronto? Então some daqui, Queen. Pera aí que o ataque veio. Detritos de carga. É aqui, né? É aqui. Vai lá, Queen. O restante, menos o Queen. Recruta e vem pra cá. E aqui no robô é só eu clicar em montar. Que aí o Talas vem pra cá automaticamente. Cadê os bichos? Estão vindo aqui pela frente, perfeito. Ó, o Talas já assumiu ali, ó. E aqui agora, coisa linda, né? Só deixar rolar. Acelera. Os bichos não conseguem, mano. Não adianta. É os Moisés. Ó a praga vindo. Isso aqui eu podia já até tirar todo mundo já. Eu posso até dispensar já. Posso até dispensar. Não tem por que eu me preocupar com isso. Apesar que o bicho ali passou ali pra trás, né? Olha lá, eles destroem, ó. Não vale a pena fazer isso. Pode remover. Nesse ponto aqui não vale a pena. Tem um ainda. Onde que ele tá? Ah, tá aqui, ó. Se eu marcar ele pra caçar, as torres atiram nele, quer ver? Não, não atirou não. Então tá bom, então vai morrer de sangramento aí. É, vasculhei o máximo de sucata que pude e encontrei uma caixa selada com cerveja. Ainda deve estar bebível. Nossa, que porcaria. Cerveja. Quer dizer, porcaria é encontrar cerveja, né? Não que cerveja seja uma putaria. Longe de... uma porcaria. Escapou a palavra errada, hein? Agora a quantidade de barras de ferro subindo cada vez mais, ó. De ligas de metal. 294. Né? Eu coloquei para deixar quantas? 300 disponível. Então, quando terminar essa próxima produção aqui, automaticamente já vai começar a produção de combustível aí incessante. Né? 150 por dia. Eu acho que três impressoras deva ser o suficiente, viu? Não consigo ver motivos para ter mais de três impressoras dessa aqui. Pelo menos com seis moradores aqui, né, na base. E a Samantha tá quase terminando a pesquisa. É, bom, acho que a gente tá se encaminhando já pro endgame, né? Tô sem carne agora que eu vi. Talhar esses junos aqui, ó. Que aí é carne pra caramba. As roupas deles também eu já nem me preocupo mais com equipamentos deles. Não tô vendo motivo para mexer com isso. Apesar de estar frio pra cacete agora, né? Tá menos 8 aqui fora. Ó, o meu consumo agora durante uma erupção é de 261, mas a minha produção 635. Talas pegou uma carninha ali pra nós. Eu poderia fazer uma impressora de carne também já, né? Já pesquisei? Acho que não, acho que tá na fila. Tá na fila a impressora de carne. Ó, a Samantha tá finalizando a pesquisa aqui, ó. 97%, 98%. Vamos, minha filha. Temperatura interna 24 graus, muito agradável. 30 graus próximo à lareira aqui, que eu nunca mais apaguei. E agora eu tenho robôs gigantes. Robô leve e robô de combate. Olha o tamanho do monstro. Nem dá pra construir aqui perto do alvo. Olha isso. Certo? Falta esse bagulho aqui. Mas eu vou mandar ela produzir um núcleo de CPU. Não? Não era isso. Núcleo de robô, recursos insuficientes. Acho que eu preciso de CPU, né? São 5 CPUs e eu tenho 3 só. Vamos lá, vamos mandar o Queen pra expedição pra ele trazer mais coisas. Detritos da cápsula de carga. Vai embora, Queen. Some. Estrela cadente, ok. Né? A estrela cadente, o que que pode ser? Pode ser um sobrevivente também. Né? Pode ser um pod de... Você vai encontrar sobrevivente na sorte, mano. Não adianta. É na sorte. Né, você vai estar tá jogando aí, do nada vai aparecer um cara na sua base se oferecendo para morar na sua base. Infelizmente é assim que funciona. Tá pensando em construir esse galpão?
E talvez transformar aqui nos quartos, né? Fazer uma área de convivência aqui, porque aí eu transformaria isso aqui tudo em produção. Aproveitar que aqui já é de carbono, eu poderia fazer meu próprio freezer, né? Com essa quantidade de energia que eu tenho, eu consigo estocar muita comida. Pronta, comida pronta, né? A ideia no freezer é colocar comida pronta, para ter comida para sempre. Animais agressivos, ok. Olha aí, expedição concluída, detritos da cápsula de carga. Encontrou sucata e grãos. Tá vendo? É porcaria mesmo, não adianta. Balãozinho de ar quente. Saiu mais um balão de ar quente. Podia mandar a Mack já para dar um rolê, né? Ela tá fabricando o CPU, pô, deixa ela aí. Ok, veio o ataque. Bom, como a Samantha e a Mack estão fabricando o CPU, eu só vou recrutar os demais. O Queen tá voltando da expedição. E o robô aqui já pode montar. Nunca mais veio ataque dos bichos voador, ou seja, o jogo só queria me matar naquela época mesmo, agora ele não quer mais. Cadê o ataque? Tá vindo da onde? Ah, tá vindo aqui da lateral, ó. Será que eu já não acerto eles, não? Pior que não. Mack vai terminar a CPU. Muito bom. Eu vou mandar a Mack pra expedição já. Ai, não tem combustível. Então vai lá ajudar, vai, Mack. Você quer ajudar? Não, deixa ela comer. Deixa ela de folga hoje, tá de folga, eu dei a folga pra ela. É estranho, né? Esse bicho não consumir nada, né? Não consome nem ferro, pô, pra repor a munição. Nada, nada, absolutamente nada. Eles passam por aqui pelo lado do bicho, ó. Deixa eu ficar aqui. Catina com lesão. Acabou. Dispensa todo mundo. Pronto. E quando dispensa, ele desce automático do robôzão. Ó, saiu meu núcleo de robô aqui. Samantha, constrói o robô gigante, que agora o bicho vai pegar. Agora nós vamos brincar. Agora a conversa aqui é com gente grande agora. Deixa eu só colocar pra expedição aqui. Vamos continuar pegando detritos de nave ou vamos nessa estrela cadente aqui? A chance de ser um sobrevivente existe, né? Tem mais alguma? Não, detritos, tá? Explorar, pode ir, Mack. Vai lá, Mack. Olha isso. Samantha é bruta, tá? Construção subiu pra 7. Vai brincando. Ok. definir posse. Esse aqui é do Talas. Certo? O outro aqui tá livre. É do Talas também? Não, pô. Aí não. É do Edmon esse aqui. Mudar posse. Esse aqui é do Edmon. Esses são os meus dois melhores combatentes aí. Certo? Tem pragas famintas aqui em volta. Vamos ver o que esses robôs conseguem fazer. E agora eu tô curioso, né? Montar e montar. Quero ver essa brincadeira aqui. Bom, não, deixa eu deixar eles dormir primeiro. Pode desmontar e pode desmontar. Pior que eles ficam alistados, né? Esse é o problema. Descoberta folha de suco. Tá, bálsamo curativo. Destilação de xarope doce. Eu tenho isso aqui nesse mapa, né? Eu poderia ter pesquisado, mas eu nunca fui atrás. Deixa eu terminar aqui esse dia aqui que eu vou lá. Expedição concluída. Descobriu algumas rochas interessantes. O homem do meteoro caiu. É provável que contenha minério. Ok, colete o que puder. Fez o que pôde, né? Ah, vocês vão vir pra cá? Pera aí, deixa eu só dormir. Deixa eu só dormir que eu já volto. Vou amanhecer pra gente ver isso aqui durante o dia. Pior que esses bichos ficam deixando o jogo lento toda hora, né? Não tem opção de ignorar redução de velocidade. Apesar que no Real World também não tem, né? Você precisa de um mod pra isso. Pra ignorar essa diminuição de velocidade automática. Tá, vamos lá. Monta aí. E monta aqui. Bora. Os bichos estão querendo vir? Então vamos dar pra eles uma brincadeirinha. Eu tenho que fazer assim, ó. Tem que marcar todos esses bichos como caça. Que aí eles atacam. Então, você e você vem pra cá. Ok. Esse pula. Esse pula, pula pra. Nossa, ele. Nossa, olha isso! Rapaz! Olha o salto! Esse sabe brincar! E você? Você não salta, né? Você tem que. Apesar que ele. Ele tem uma distância de salto também boa. Vamos ver. Mais ou menos, né? O outro é muito mais mentiroso. Pronto, aí agora eu vou trazer os dois pra cá e vão fazer a festa agora, eles. Se vocês quiserem entrar aqui, pô, agora vocês se viram. O bicho é brabo, hein? Ele tá jogando videogame ali, ó. Ah, toma vergonha, rapaz. Você nem tá pilotando. A cara dele. Tá desconfiado. Eu só posso saltar um de cada vez. Será que eu saltar em cima do bicho acontece alguma coisa? Vamos ver. Pimba. Aparentemente não. Saltar pra cá.
Mata esse aqui que tá passando aqui, ó. Nice. Mano, é muito roubado esse traje aí. Não dá, não. Não dá, não. Se não começar a ter no jogo ataques de pirata, essas coisas. Não, não tem como a fauna e a flora de um planeta lidar com esse tipo de tecnologia. Vou saltar em cima dos bichos aqui, vamos ver. Não acontece nada. Olha lá, eles estão. Mano, não, os bichos meio que espalharam na tela. Não tem muito o que fazer, não. Cerca de carbono sofreu danos. Aonde? Puxa, é, tem que voltar porque agora eles estão. Já tá começando a ficar tarde já. Mamãe não deixa. Acelera. Nice. Salta. Nossa, ele consegue saltar lá dentro, ó. Olha isso. E esse aqui? Não, esse não consegue, não. Esse aqui é o Moisés. Pronto, pode liberar o robozão. E você, vem pra cá. Dá pra pôr aqui no cantinho, será? Pra não tomar o dano do lança-chama? Não dá. Dá pra ir pra cá. Ué, desmontei? Mas foi sem querer, tá? Pronto, dispensei os dois. Tá bom. O ano termina, claro, vamos comemorar, sim. Tá podendo, tá podendo fazer o que vocês quiserem agora. Tem 29 desse bicho chato ainda na tela. Saco. Acelera. Exploração concluída. Detectei um dispositivo de armazenamento de dados. Pequenos módulos, parte da memória da nave, blá, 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 até lá imediatamente, ok. O que mais? É, núcleo de dados, coleta de dados, tá bom. Desbloqueei um avanço na pesquisa. Aqui no caso eu descobri células solares de grafeno. Olha aí a pesquisa. Vamos ver aqui, energia. Eu tenho que pesquisar? Aqui, ó, células solares de grafeno. Coisa linda, olha aí. Gera 60 de energia. Caramba, gera 3 vezes mais que o painel normal. Aqui, ó, impressão de componentes, ó. Coisa linda, aqui pronto. Pera aí, tira isso aqui. Tira isso aqui. Tira isso aqui. Tira isso aqui. Vamos direto para impressão de componentes. Isso vai me ajudar muito. Depois pode ir para a célula de grafeno, aí imprime carne, aí faz as outras coisas tudo aí que vocês quiserem. Mas essa impressão de componentes é importante. Eu não tinha visto a outra hora. Aí já estão construindo o galpão já. Ah, toda hora fica diminuindo a velocidade do jogo, mano. Será que tem uma opção para tirar isso? Deixa eu ver aqui. Bom, acho que não tem. Se tem, eu não achei. Esse bicho chato do caramba. Uma hora eles somem. Eu já tenho cimento ali 460, ó. Eu já, como eu falei, né? Nós já estamos nos encaminhando aqui para o endgame através do transmissor Ansible, ó. Precisa de 500 de cimento, 500 nanotubo que eu já tenho. Tecnicamente, consome 500 de energia. O bicho é brabo. Um sistema de inteligência artificial altamente sofisticado, capaz de estabelecer comunicação mais rápida que a luz entre dúzias de planetas. Necessário para a colonização de novos setores galácticos, como os mundos externos. Eu acho que se eu fizer isso aqui, o jogo acaba. Provavelmente. Quer dizer, acho que não acaba, acho que você pode continuar jogando, mas eu acho que é o tipo fazer a nave no RimWorld e vazar, né? Todo mundo ajudando a construir. Chegou a véspera do ano novo, né? Acho que vai rolar uns fogos de artifício hoje, hein? 23 horas, ano 5, dia 1. Ei, ano novo! 5 anos já nessa desgraça. Pelo menos agora, né? Estabilizados, né? Pelo menos. Ô, esse bicho consome 500 de energia. Eu não produzo 500 de energia, não, tá? Pra deixar esse cara ligado aí, precisa de muito mais produção energética, muito mais baterias. Dá até pra brincar aqui de fazer mais algumas turbinas aqui já pra se preparar pra esse futuro próximo aí, ó. Uma. Duas. Mais três aqui, né? E esperar a Samantha fazer a pesquisa. Animais agressivos. É, mãos. Mano, muito fraco o ataque. Parece que quanto mais eu fico forte no jogo, mais fracos os ataques ficam. Bom, agora que o Edmund tem o próprio robô dele, né? Vamos tirar a arma e desmontar. Tirar a arma aí. Tenho 3 fuzil eletromagnético parado. Não sei se eu desmonto, não. Vou pegar essa galera aqui, recrutar. Mandar todo mundo pra cá. Você monta no seu. Você monta no seu. E acelera. Queria saber quanto de dano esse bicho toma, né? Vamos fazer um teste? Vou saltar pra cá. Pra ver como é que ele se sai. Qualquer coisa eu dou um salto de volta, né? Porque só o salto daqui pra lá eu consigo fazer o caminho ao contrário. Quero ver se ele toma realmente dano. Integridade do bicho, 994 de 1000. É. Barragem. Ordene que o robô dispare uma barragem no local desejado. Ah, ele tem ainda um ataque especial, ó. Vamos ver aqui, ó. Se ele tá aqui, ó.
Ô louco! Então. Mano, não tem como. Não tem como, tá? O jogo não tá preparado para essa tecnologia. Não vai rolar. Desculpa. Por isso que Caos nem tá tentando mais, olha lá. Fica só olhando, ó. Vocês repararam que ele segurou praticamente o ataque sozinho? E eu já posso mandar a barragem de novo, ó. Só que aí eu não, a distância não permite, né? Deixa eu dar um salto para trás de volta e mandar a barragem aqui, ó. Vamos ver. Olha isso, mano. Eita, pega no meu próprio muro. Quebrou tudo. É, tem esse detalhe aí. Desmonta. Desrecruta todo mundo. O Edmund não entrou no bicho aqui, agora que eu vi. Mano, ele segurou o ataque sozinho com esse robô de combate. Que doideira. É, o problema da barragem é isso aqui, ó. Ela é muito forte e ela é friendly fire, né? Bom, eu realmente preciso começar a pensar aqui na parte dos quartos aqui. Porque a galera tá reclamando que tá dormindo sem a pessoa amada. No caso aqui, ó. Noivo da Katina. De quem que é essa cama? Da Katina. Eu posso, de repente, remover essa parede aqui entre os dois. Parede de tábua de madeira. Posso remover. Posso remover esse bagulho aqui e juntar a cama dos dois, que aí faz um quarto só. Né? Mas aí quem mais tá com algum problema? A Samantha não tem ninguém. O Edmund tá interessado pela Samantha, mas ela não quer nada. E a Samantha é noiva do Edmund. Desconstrói aqui também. Olha lá, eles dois ficam trocando ideia, pô. Desconstruir a parede de tábua. E aí eu vou unir as camas deles aqui, ó. Deixa só eles fazerem aqui os afazeres matinais, né? Cinzas tóxicas. Vixe, as turbinas paradas, hein? Gerando 8 de energia, as turbina. Ainda bem que tem os painéis. Começar a juntar essa galera, né? Eu posso fazer também o arco deles aqui de casamento, né? Onde é que fica mesmo? Fica aqui nos móveis, ó. Arco de casamento. Um lugar lindo no qual sobreviventes em um relacionamento podem celebrar a união eterna. Eterna entre aspas, né? Hã? Eterna não, né? No jogo aqui, tudo pode acontecer. É, conserta as cercas aí que é mais importante. Depois vocês resolvem essas questões matrimoniais. E aí eu vou passar essa cama, né, para perto da outra. Espaço insuficiente, mas a energia tá ok. Parou o vento mesmo, hein? Que perigo. Aí, ó. Agora eu pego essa cama aqui e movo ela pra cá. E pego essa cama aqui e movo ela pra cá. Ops, achei que eu tava gravando aqui e não tava. O Queen saiu pra uma exploração e encontrou uma maleta de metal na exploração. Eu dei pausa na gravação e não percebi. E aí ele tá abrindo a maleta aqui agora. É um fuzil eletromagnético personalizado e prontos para montagem, né? Então ele descobriu lá um equipamento pra gente chegar aqui e fazer um arrebento. Ó, tô construindo aqui já. Casamento, certo? E agora a galera aqui pode casar, né? Tem um arco aí de casamento. Deixa só. Mais uma fonte de Tachyon. O certo era eu ir na fonte de Tachyon com o Queen, né? Eu vou esperar ele voltar, que ele é muito mais rápido. Mas apesar que eu fiz tudo isso de balão para isso, né? Samantha tá terminando a pesquisa de impressão de componentes. Impressão de eletrônico, né? Impressão de CPU e impressão de célula de energia. Mas para imprimir célula de energia eu preciso da tranqueira ali do que eu não achei ainda esse negócio. Dois quartos de casal e dois quartos de solteiro. Ó, o Queen voltou aqui, ó. Com um fuzil eletromagnético 2.0 que eu vou desmontar. E aí já vou mandar ele pra. Cadê o Tachyon? Aqui, ó. Fonte de Tachyon. Manda ele pra lá. Apesar que na fonte de Tachyon poderia ir a Mach, né? Eu mando ela na fonte de Tachyon e mando ele na exploração. Para ele continuar investigando. 15 horas agora. Vai subindo uma hora cada vez que eu faço. Baterias cheias, turbinas. Funcionando no máximo. Painéis solares também quase no máximo. Mas só não tá no máximo por causa das cinzas tóxicas. Ó, descobriu. Cadê? Descoberta na expedição Draka. É, desbloqueei a estátua do Draka. Tá, ela também analisa os bichos, né? Na expedição. Impressão de componentes, ok. Vamos ver aqui como é que fica. Produção. Seria aqui? Não, não é aqui.
Animais agressivos. O que nós temos? Filhote. Esganiçado geretriz, que é o mais perigoso aqui. Não, nada demais. Ponte de Táquio. Aprenda combate, aprenda cura, aprenda intelecto, aprenda físico. É, não tem. É, vamos de físico, né? Que aí pelo menos quando ela sai para expedição ela se dá melhor. Exploração concluída. Vá até lá imediatamente. O que que ele achou? Pega os kit médicos, pega a roupa ou pega os grãos? Me dá a roupa, né? Mais valiosa. Só esperando o ataque vir. Cinzas tóxicas demora pra acabar. Ó, se eu marcar esse bicho aqui pra cá, só. As torres viraram pra acertar, ele voou. Ó, já tá construindo o telhado já, beleza? Marca todo mundo, recruta e vem pra cá para de combate. E entra a galera aqui dos módulos de combate. O Edmund entrou. Ué, o Edmund não era o Talas que era pra estar aqui? Estranho quando eu ponho montar. O Edmund tá com. O Edmund tá com os dois, pô. Eu não mudei a posse pro Talas aqui, não? Eu tô maluco? Aí, pronto. E você pula pra cá. Aí, pula pra cá. Pronto. Aí, nice. Eu até usaria aqui o. Vou usar, vou usar. Vou usar, vai ser bonito. Cadê? Talas, barragem. Nossa, eu posso tacar lá? Tacar aqui, né? Vamos ver. Nossa senhora, coisa linda! Até quebrou a grade ali, ó. Mas foi bonito. Carrega rápido, ó, essa barragem. Ó, o Genetriz querendo vir aqui, ó. Caramba, ele atira por cima de muro. De parede alta. Ele atira por cima de parede alta, esse robôzão. Caramba! Pera aí, o Talas tá tomando dano de dentro da cápsula? Não, acho que é da cinza. Cinzas tóxicas, acho que é. Deixa eu ver. Não, não tomou dano não, são as cinzas tóxicas mesmo. Acabou? Dispensar. Pronto. Nossa, que difícil. Olha o tanto de tranqueira que eles trouxeram. Comida pra caramba. Cerveja. Aqui também, ó. CPU. Bateria. Caramba, eles trouxeram muita coisa. E o galpão tá quase pronto. Eu queria ver aquele negócio pra fabricar. Seria o produtor de material, não? Tô pesquisando as células. Depois a impressora de carne. Não, só é a produção de material. Ela tem impressora 3D, né? Mas ela não fabrica, não. Ela só faz nanotubo. Pera aí, deixa eu ver com calma aqui essa pesquisa que eu fiz aqui. Seria essa aqui, né? Desbloqueia impressão de componentes. Por que soldar eletrônico manualmente quando você tem uma impressora automatizada? É, então, mas não é nessa aqui, tá? Não é aqui. Só pode ser a impressora 3D. Porque aqui é pra produzir comida. Vamos botar a impressora 3D aqui, velho. E o galpão vem forte, hein? Talas alcançou construção 5, tá? Vamos pirulitar aqui de novo. Vambora, Queen. 16 horas. Meu maior gargalo aqui atualmente eu acho que é CPU, né? É, CPU. Isso aqui deve estar fabricando combustível até umas horas já. Aí, ó. Quanto eu tô de combustível atualmente? 295. Apesar que eu tô gastando bastante. Então vamos ver aqui a impressora 3D. Imprime. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Vamos colocar ela para produzir núcleos para sempre. Mentira, né? Até ter, sei lá, 20, né? Mas aí tem que colocar o material, né? Não é de graça, não, igual essa aqui. Essa aqui é de graça. Essa aqui não, essa aqui tem que pôr o material lá. Qualquer coisa eu faço mais algumas delas. Posso mover a bancada de pesquisa para cá. E aí eu faço mais duas. Exploração concluída. Vá para lá imediatamente. Buraco no solo. Ah, ok. Colete. Tá. Bom, enquanto ele não volta, eu já mando alguém lá, né? Pra fazer mais uma exploração. E aí, dessa forma, é mais rápido, né? A extração de recursos aí do jogo. Mas aqui agora ficou demorada, hein? A exploração tá embaçada. Tá quase 20 horas já. Coberta na expedição. Colhe inseto. Ah, é o que voa. Tá bom. Bom, parece que toda a expedição ela descobre alguma coisa, tá? Fazer mais duas dessa aqui, ó. Uma, duas. Ó, já começou a impressão já, ó. Não, negativo, não é pra imprimir nanotubo, não. Tá maluco? Tá de sacanagem, pô? Placa de circuito eu tenho, só não tenho CPU mesmo. Animais, ataque, recruta e vem pra cá. Pode montar o Talas aqui. E aqui pode montar o Edmund. Coisa linda.
Só os ataques Michuruca, né? Só os ataquezinho zoado. O jogo realmente desistiu. Ó, o bichão vindo lá por trás, ó. Eu queria encontrar só essa carne aqui, ó. Ó lá, o bicho foi na porta lá atrás, ó. Maldito. Ainda bem que eles não desistiram. Ele só foi lá só pra isso, ó. Ele não gosta muito de porta, não. Aqui é só acelerar, ó. Não tem nem o que ser feito aqui. Os bichos não conseguem nem chegar nas minhas armadilhas mais, ó. Tá absurdo. Pode dispensar todo mundo. Queen já voltou? Então já vai de novo, Queen. Detrito de carga. Depósito de minério. Não. Deixa a Mack chegar lá. E aí já libera a exploração. Eu mando ele de novo. Aí, ó. Exploração concluída. Vá até lá imediatamente. Nesse vá até lá imediatamente, eu já posso vir aqui, expedição, e já posso mandar o Queen lá explorar, ó. Na sequência. Porque aí já libera a exploração. O que ela achou lá? Detritos do modo de controle, só sucata. Habilidade física média, tá bom. Poderia ser pior. Ele imprime CPU de quanto tempo? Eletrônico, 3 horas. CPU em 6 horas faz. E a célula de energia em 6 horas também. Pô, mas duas CPU por dia já é legal, né? Já é um número bacana já. Depois eu poderia colocar eletrônico já na sequência para manter uns 50, né? Porque eu vou precisar de 50 para fazer a torre. Ó, a torre. Transmissor Ansible vai 50, 10 CPU. Cimento eu já tenho, nanotubo eu já tenho. Ó, apareceu uma cápsula de carga aqui, ó. Vamos mandar alguém lá, tá? Tem balão disponível, já manda, ó. Expedição, cápsula de carga. Pode ir o Talas que tem bom físico. Exploração concluída. Nada de interessante. Procurei por um tempo, mas não achei nada de interessante. Decepcionante. Putz, mano. Catina bloqueada. Por que que ela... Ah, não tem saída aqui, ó. Ué, ela não consegue dar um pulinho aqui, não? Ah, tá. A mesa tá na frente aqui, ó. Vamos mover pra cá já essa mesa. Essas bancadas de costura aqui, já move pra cá. Ela não consegue? Não consegue. Vamos ver. Não consegue. Tem que botar uma escadinha aqui, né? Escada. Opa! Bora aqui, escada. Escada de carbono top. Aí, pô. É rico. Pera aí, ó. Faz esse favor aqui pra mim, ó. Move essa bancada aqui. Pera aí. Não moveu? Move essa bancada aqui. Pera aí, deixa eu cancelar o movimento dessas daqui. Nossa, fiz tudo errado. Cancela o mover dessa. Cancela o mover dessa. E aí você consegue mover essa aqui? Não consegue. Tá, pera aí. Porra, que sacanagem. Tá, faz um furo aqui então na parede, mano. Aqui, fia. Aqui, ó. Rasga aqui a parede, ó. Vai lá você. Pronto. Aí, agora você conseguiu sair. Porra, que sacanagem. Nossa, vai dar a volta por aqui, ó. Nossa senhora, olha isso. E aí agora eu posso mover isso aqui pra cá. Assim que ele remover isso aqui daqui pra cá, aí eu posso fechar essa porta aqui de volta. Pronto. Talvez eu mude essa área de produção daqui pra cá, né? Acho que seria melhor. Porque aqui tá mais isoladinho, ó. Aqui tá tudo feito de carbono. Exploração concluída, cápsula de carga. É o local do acidente de uma pequena cápsula de carga. Diversos tipos de caixas, bababá. Procure remédio, salve qualquer coisa de alimento, encontre roupas, apague o incêndio para que possamos. Mano, leva as roupas. Leva as roupas logo. Queen voltou. Exploração, Queen. Pesquisa feita. Célula solar de grafeno. Vamos desmontar esses daqui, que eu quero ver como é que funciona esses de grafeno. São 3 vezes mais potentes do que o painel solar comum. Olha aqui o que ele trouxe de roupa, ó. Duas camisas e duas calças. Construir as turbinas dessa forma aqui, acho que não foi muito inteligente não, tá? Porque aí eles não conseguem acessar ela pra arrumar. Ah, consegue sim. Menos mal, né? Bom, essa parte aqui eu já poderia remover. Pode desconstruir o alimentador, a porteira. Vá para lá imediatamente. E a cerca de carbono. Detritos de turbina. Sucata e eletrônico. Muito bom, preciso de eletrônicos. Manda mais. Remover toda essa cerca de carbono aqui, na verdade, né? Não, ela não tem mais utilidade nenhuma para mim. E essa aqui atrás aqui também. Aqui, ó, cerca de carbono. Pode desconstruir tudo. Libera esse carbono aí para mim.
Vamos ver aqui. Energia. Ó, o bichão aqui, ó. Painel solar de grafeno. Produz 60. 3 vezes mais. Um pouquinho mais caro só. Né? Bonito, bonito, bem feitinho. Vou colocar 6 aqui, ó. Já deu material insuficiente. O problema é que precisa de alguém vir operar, né? Essa porcaria aqui. Aí às vezes termina de processar o negócio no finalzinho do dia, que é bem a hora que eles estão indo dormir. E aí fica travado lá a CPU lá dentro. Ataque de animais agressivos. Mano, só ataque bunda. Só ataquezinho sem vergonha. Expedição. Explorar. Queen. Tem que ser o Queen, mano. Tem que ser o Queen, senão demora muito. E aí os outros ficam disponíveis caso caia alguma coisa, né? Uma estrela cadente, alguma coisa assim. A Samantha veio construir, ó. E agora o espelho aqui pra cá. E espelho. Opa! Espelho daqui pra cá. Aí, agora 3. 2, 4, 6 CPU por dia eu consigo produzir agora. Tá ficando bom. Recruta e bala neles. Só acelerar. Onde é que eles estão? Tá. Acho que eu nem preciso colocar os caras no módulo de combate, mas eu vou colocar. Chuva de meteoro. Pera aí, eu posso tacar o bagulho daqui dessa distância? Ah, tem o limite que até. Nossa, vai ser bonito isso aqui, ó. Olha isso. Toma. Ah, devia ter tacado um pouquinho mais pra trás, mas tudo bem. Acho que vai dar pra lançar de novo ainda. O recarrega rápido. Mano, se você tiver 5 desses caras aqui, acabou. Você não precisa nem de defesa mais no jogo. Ó, a barragem. Aqui. Pode tacar aqui, ó. Vai ser bonito. Perigoso que eu posso quebrar aqui o meu muro, né? Mas realmente é bem roubado. Já era, não preciso nem. O que eu tô fazendo aqui ainda, né? Dispensa e desmonta aí todo mundo. Bom, com esse absurdo aí de energia, acho que mais algumas baterias seria legal, né? Colocar mais duas pra trás ali, ó. Quando tiver material, né? A produção das placas de circuito. Eu tô com quanto aqui de silício? 223. Tá plantado. 130 aqui, mais 90 aqui. Quando tiver pronto. Tem um animal me atacando ainda onde? Desmaiou. Vai morrer sozinho ali. Exploração concluída. Vai imediatamente. Acampamento abandonado. Viu o abrigo enquanto o balão descia, ou pelo menos sobrou dele. Pedaço de sucata enferrujada, fincados no chão e trapos sujos balançando ao vento. Comecei a procurar coisas para recuperar até que vi as sepulturas, a maioria aberta. Ossos quebrados, amarelados, espalhados por todo lado. Não parecia haver nada particularmente útil nesse lugar abandonado. Então peguei as sucatas e parti. É. Será que até o final da série a gente não traz ninguém, mano? Não é possível um negócio desse. Eu já vou conseguir construir o transmissor Ansible já. E nada de sobreviventes. Ó, já posso fechar aqui, ó. Tem que botar um piso aqui, né? Senão eles ficam reclamando. Tem 3K e 200 de pedra só. Quase nada. Revestimento de azulejo. De concreto. Não, concreto eu vou usar, né? Carbono é muito caro. Pode ser azulejo aqui. Né? Que senão eles reclamam que o. Ai, que chão feio. Constrói a parede aqui. Daqui pra cá. Essa parede vai ficar invertida, né? Tá invertida. Agora tá certo. Não vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o carbono, não. 565 de sucata. 183 de liga de metal, que eu produzo infinitamente. Só tem energia. Cada painel desse aqui tá produzindo metade, porque eu estou numa tempestade de areia. Mas já é muita coisa e as baterias estão sendo recarregadas a 650. Forte. Bom, eles já começaram a construção aqui. Eu vou começar a puxar essas bancadas tudo pra lá. Vamos ver essas bancadas tudo pra cá. A maioria eu já não uso mais, né? Mas tudo bem. Agora eu tenho uma área gigante aqui de produção. Não tem bônus de sala, né? No jogo. Fiz a pesquisa da impressão de carne. Agora eu tenho minha impressora de carne. Que é comida infinita. Que também não é o problema. E aí vou remover essas paredes aqui, ó. Consigo? Parede de carbono. Desconstruir. Eu acho que o teto. Opa, peguei essa aqui sem querer. Aí, só essa. Esse cara aqui, ele vai ficar aqui, ó. Ele vai ficar pra cá, porque essa área aqui vai ser uma área de convivência. Opa, aqui vai ficar só produção. Só que por enquanto deixa ele aí, né? Vou botar várias escadinhas aqui pra ficar legal. Dessa forma. Tá bacana. Bom, na verdade, eu não sei se eu vou remover aqui, porque.
Talvez seja melhor deixar essa área isolada mesmo. E deixar a entrada. É, eu vou cancelar isso aqui. Vou cancelar, não vou fazer assim não. Construção de escadas. Cadê, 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 cadê? Locais de construção. Putz, eu vou cancelar 30 que não tem nada a ver. Tem como eu cancelar só a desconstrução das paredes, pelo menos? Ó, locais de construção 10. Acho que é isso. Cancela. Aê. E aí a parede de carbono. Cancela ordens. Aí, deixa assim. Vai deixar assim mesmo. Onda de calor extremo. Que medo. Como é que tá aqui atrás aqui a plantação desse cara aqui? Atualmente já são 257 ladrilhos de barro. Já. Dois de lodo e 127 de cascalho. Tá quase já totalmente mudado, mas demora, viu? É bem demorado esse cara aqui para ele mudar o terreno. Não dá para interagir de forma nenhuma com as coisas da tela aqui. Não dá para construir nada em cima, não dá para. Não tem como, por exemplo, se for construir um piso aqui, ó. Moradia, piso de feno, ó. Tá vendo? Ele não. Tá vendo? Não. O máximo que ele faz é chegar no limite ali, mas ele não interage com o material. Não posso subir nisso aqui. Infelizmente. Aí, ó, construindo a área do galpão. Eu vou trazer essas coisas para cá, fazer prateleiras, né, aqui dentro. Copia essa prateleira aqui, ó. E aí vou deixar dois espaços laterais para eles conseguirem passar. E aí vou puxar aqui. E aí copio ela e puxo mais uma aqui. Depois eu ponho a iluminação. Aí dou um espaço no meio, puxo mais duas, né? Mais uma aqui. Mais uma aqui. E aí dou um espaço no meio. E puxo mais duas. Aí, ó. Será que vai dar para produzir alguma coisa aqui agora? Coloco as impressoras aqui atrás, ó. É provável que eu até possa desmanchar isso aqui já, viu? Porque do tamanho que ficou lá, vai caber tudo lá dentro. Mas tá bom, galera. É isso. Galpão aí montado. Quartos agora, os dois dormindo juntinho. Estrela cadente, bora. Pera aí. Não, na exploração eu vou mandar o Queen. Que já era pra ter ido. E na Estrela Cadente eu mando a Mac. Aqui, ó. Estrela Cadente. 5 dias. Mac, vai lá. 3 horas de expedição. Tá vendo? Porque é mais perto. Deixar ela fazer essa expedição pra gente ver o que que tem lá. Vai que, né? Ó, ela descobriu aqui na pesquisa dela. Estimulantes. Cogumelos. Estimulantes. Aí produz. Estimulantes eu não tinha visto ainda. Vamos ver aqui na Estrela Cadente. Encontrei um pedaço de metal deformado. Provavelmente é um pedaço de alguma nave. Tentar recuperar um pouco de sucato. Ok. Não era nada demais. E a descoberta aqui da expedição Cogumergéticos. Cogumergético. Cogumelo estimulante usado para o preparo de chá energizante para a criação de estimulantes. Cresce devagar, mas moderadamente bem na maioria dos tipos de solo. Pode ser usado no preparo de chá estimulante e criação de estimulantes. Essa é novidade para mim. No finalzinho, hein? Vou trocar essa plantação aqui já, tá bom. Depois eu. Vou trocar aqui, mudar plantação para esse cogumergético. E aí no próximo episódio a gente já vai ver ele nascido já. Beleza, galera? Finalizar por aqui, ó. Exploração concluída, vá imediatamente, vamos ver. Buraco no solo, tá bom. É isso, foi o que deu. É o que tem para hoje, galera. Finalizar por aqui, caramba, o episódio foi produtivo. A gente se vê no próximo. Preciso iluminar essa área, né? Valeu, falou.